Contas de quantas crises de ansiedade eu tive nas últimas 48 horas para poder voltar. De tanta vontade que eu estava de estar aqui, né? Nós vamos continuar o conteúdo que os meninos estavam acompanhando pelas aulas online. Nós conseguimos manter, né, a sequência proposta no início do ano. Trabalhamos todo o Brasil, Colônia Imperial, a Primeira República, a República Velha, e agora nós estamos trabalhando a República Populista ou processo de redemocratização do Brasil. Então, na semana passada, quem acompanhou lá no YouTube, nós trabalhamos o governo de Getúlio Vargas, sua política nacionalista, trabalhamos Lula primeiro, né? Depois Getúlio Vargas, e terminamos a aula analisando a carta testamento de Vargas. Eu orientei as meninas do dia a analisar a carta em detalhes, porque trechos dela podem aparecer, principalmente para quem faz estaduais e particulares, né? Porque a carta testamento de Vargas, ela traz trechos importantes da política nacionalista dele, como a criação da Petrobras, a criação da Eletrobras, a lei das remessas dos lucros extraordinários, dentre outras coisas, né? Falamos da importância desse documento e agora eu vou retomar falando do governo de JK, que é um governo que aparece bastante também, porque JK é considerado um esplendor do populismo na época, por ser uma figura extremamente carismática. Eu posso fechar a conta? Posso? JK é de uma origem simples. Ele vai para Belo Horizonte fazer sua faculdade de medicina. Lá ele conhece grupos políticos, se casa e, a partir de então, investe na política. Era uma figura extremamente carismática, envolvido com a arte. Seus amigos mais próximos eram pessoas que, na época, estavam vivendo os anos dourados do Brasil. Então, falar do governo dele é falar de uma política desenvolvimentista extremamente potente, que vai nascer de uma aliança de dois partidos, o PSB e o PSDB, não, e o PTB. Ou seja, ele vai aparecer como herdeiro político da política varguista, porque a política de oposição a Vargas era o DN, né? Nós falamos disso lá atrás. Então, ele vai dar continuidade àquela política. Essa política de desenvolvimento proposta por ele vem num pacote que ele chamou de 50 anos em 5. A ideia era desenvolver o Brasil 50 anos durante os 5 anos de governo dele. E, para fazer isso, ele precisava de quê? Potencializar a nossa industrialização, mas também desenvolver um ambiente para isso. Marcela, seria desenvolver um ambiente para isso? Gente, indústria não nasce, não se desenvolve sem produção de energia. Indústria não se desenvolve sem transporte, porque aquilo que for produzido vai precisar ser transportado. Então, JK, com esse desejo desenvolvimentista, vai fazer um projeto chamado Plano de Metas, onde ele buscava atender às necessidades do Brasil no transporte,
transporte, na produção de energia, na educação, na alimentação e na indústria. Porém, nós sabemos que ele não conseguiu chegar a tudo como deveria. O foco dele foi mesmo na industrialização e no desenvolvimento da indústria, investindo em transporte e na produção de energia. Né? Então, foram 5 anos de muito desenvolvimento. A turma do segundo ano agora, nossa ali, boa parte dela veio da escola, as meninas falaram que elas fizeram um júri simulado sobre JK, algo que eu achei extremamente interessante, porque geralmente eles fazem júri simulado de vagas, de livros, né? Nossa, fizeram júri simulado de JK? Professora, mas eu não gostei do resultado. Por quê? Quando eu olho o governo do JK e penso, foi um homem que construiu mais de 20 mil quilômetros de estradas em 5 anos. Foi um homem que construiu, projetou e construiu nossa capital no centro do país. Em 4 anos ele construiu uma capital. Lembrando que, se cair isso em patrimônio, não foi a nossa primeira capital construída, ok? Nossa primeira capital construída foi Salvador. Ela foi pensada para ser nossa capital do comércio, né? E Brasília é patrimônio histórico mundial, tá? A sua construção, a sua estrutura arquitetônica é patrimônio histórico. Costuma-se cair muito dentro de patrimônio, mais até do que dentro do contexto histórico, né? Por conta do conjunto arquitetônico de Oscar Niemeyer. E como ele morreu há pouco tempo, né, pode aparecer também. Tá? Então, eu penso, esse homem construiu mais de 20 mil quilômetros de estradas, ele vai construir 2 usinas hidrelétricas, a de Furnas e a de Três Marias, ele vai abrir o Brasil para as multinacionais. É no governo dele que a Volkswagen vai chegar ao Brasil, que a Volkswagen vai chegar ao Brasil. O Brasil não produzia carros. Essas empresas trarão esse desenvolvimento para cá. E em pouco tempo, o Brasil vai começar a construir 300 mil. Vai produzir 300 mil veículos por ano. Isso é um salto imenso para 5 anos, Marcela? É. Sem falar que ele vai pegar a Petrobras ainda no seu engatinhar, a Petrobras era uma menina, ela tinha 5 anos aqui, e ele vai transformar de 2 milhões para 5 milhões e meio a produção de barril de petróleo no Brasil. Nossa, lindo! Bacana! Vai guardando isso aí, tem coisa pra caramba. Vai criar também a Sudene. Sudene pode ficar em história junto com geografia, tá? Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste. O Brasil vai viver, nos anos 50 e nos anos 60, um movimento de migração imenso, principalmente para a região sudeste. Por quê? Tudo que eu falei para vocês de desenvolvimento até aqui foi focado onde? Em São Paulo, no Rio de Janeiro e Minas Gerais. Eu falei para vocês da Eletrobras, eu falei para vocês da Vale do Rio Doce, eu falei para vocês da Petrobras. Tudo isso foi construído aonde? Na região sudeste. O nordestino e o nortista, assistindo tudo isso, ele vai querer estar onde, gente? Para poder arrumar bons empregos. Ele vai querer estar aqui. Então, na década de 50, na década de 60, vai ter aquele boom das favelas. Boom das moradias irregulares. As favelas nascem no início do século XX, mas elas vão viver um bom quando nesse período aqui. Porque essas pessoas vão querer morar aqui. Para poder viver o quê? O mundo do desenvolvimento. E aí, o que que JK vai pensar? Eu preciso criar um mecanismo para que essas pessoas fiquem lá. Porque em pouco tempo o êxodo rural no Brasil foi muito grande. Durante o governo dele, 45% da população do Brasil já estava vivendo nas cidades. Se isso continuasse se intensificando, o que que ia acontecer? Liga aí. Se continuasse aumentando o êxodo rural, o que que iria acontecer? E num curto espaço de tempo, nós viveríamos uma crise na produção de alimentos. Então, ele precisava
criar mecanismos para essas pessoas ficarem lá. Então, ele vai criar a Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste, que tinha como objetivo focar no desenvolvimento dos estados que viviam grandes secas, períodos prolongados de seca, emprestando dinheiro para o desenvolvimento desses lugares, principalmente da agricultura. Vai dar certo, Sudene? Não vai dar certo. Porque a força do processo de industrialização nesse momento vai ser muito grande. Então, a própria burguesia industrial vai querer recursos para desenvolver a indústria, isso dele não vai gatear muito bem. Só que aí, na década de 90, a Sudene volta. E ela vai voltar diferente. Por quê? Ela vai pegar o norte de Minas Gerais e o norte do Espírito Santo. Norte do Espírito Santo, professor? Sim. Linhares é um território atendido pela Sudene. Como que eu sei disso? Lembrando do Banco do Nordeste, que é o banco de assistência da Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste. Nós temos esse banco aqui no nosso município, que empresta dinheiro a juros muito menores para poder garantir o desenvolvimento agrícola e industrial. Então, pode cair isso dele lá, como pode cair isso dele aqui. Lembrando que na década de 90, o mapa de abrangência dela vai aumentar, pegando o norte de Minas Gerais e o norte do Espírito Santo. Não pode esquecer disso. Ok? Aqui, a nossa produção de automóveis. Esse boom, o Fusca vai ser o grande símbolo disso. Fusca tem história. Fusca foi um carro pensado durante a Segunda Guerra. Ele ganha uma abrangência muito grande no Brasil porque era um carro pequeno, não era um carro muito caro, não tinha luxo, mas ele tinha força de trabalho. Então, na zona rural, ele vai ganhar uma expressão muito grande. Outro carro que vai aparecer nesse contexto, em homenagem à história do Brasil, é a Brasília, que é um carro criado pela Volkswagen para homenagear a nossa nova capital. Vou falar um pouquinho da construção de Brasília. Pode cair tanto em história quanto em patrimônio. E em patrimônio ela pode cair falando dos candangos também. Então, vamos focar um pouquinho em algumas nomenclaturas. A Constituinte, de 1934, ela já previa uma capital que fosse mais centralizada. Porque o nosso país é um país de expressão continental, ele é muito grande. Então, a ideia era construir uma capital que fosse mais próxima de todos os estados. Uma região encerrada, uma região que não tinha nada. E aí, JK resolve construir essa capital lá. E esse projeto, ele foi muito ingrato de certa forma. Por quê? Quando se fala na construção do Brasília, automaticamente vai vir na sua cabeça Oscar Niemeyer. Mas quem pensou a urbanização de Brasília, que foi uma cidade construída na década de 50, mas que vai viver muito bem em 2050? Porque ela é projetada, o sistema urbanístico dela é perfeito, as ruas são extremamente largas, né? A mobilidade dela é muito boa. Foi pensada por Lúcio Costa. Então, essa cidade foi pensada por três homens. Foi o sonho do JK, somada o projeto urbanístico de Lúcio Costa e o projeto arquitetônico de Oscar Niemeyer, que juntos fizeram uma cidade tão bonita e tão moderna que virou patrimônio histórico mundial tombado. Né? Quem constrói? Quem vai para lá? Boa parte nordestinos, que viverão dias muito difíceis porque ficaram acampados com poucas condições durante anos, para que essa construção fosse feita rápido, quando foi feita em 4 anos. A ideia era construir rápido mesmo, para que fosse a maior obra. Tudo que foi feito em Brasília foi feito com dinheiro emprestado. E aí Brasília é inaugurada no dia 21 de abril de 1960. Também tem simbolismo nisso. 21 de abril é o dia de Tiradentes, o maior símbolo da República. Aquele herói criado que eu falei lá nas nossas primeiras aulas de República. Fala, Natália.
Uai, mas ela não tá aparecendo aqui. Será que eu tô fazendo alguma coisa errada, pai? Aonde? Ah, tá. E aí tem o simbolismo, por quê? Porque Tiradentes foi considerado o nome da República, foi o herói criado por nós, porque quando a nossa República foi proclamada, nós não tínhamos um símbolo para ela. Tanto é que as imagens que você conhece de Tiradentes foram produzidas após a proclamação da República. Precisava de ter um herói. Os nossos heróis até então eram portugueses. Quem declarou a independência do nosso país foi um português. Qual foi o nosso primeiro líder pós-independência? Quem vai se preocupar com a construção da identidade nacional brasileira? Dom Pedro I. Então, a proclamação da República, ela precisava trazer um herói republicano. Uma curiosidade. A data foi escolhida de propósito e no mesmo dia foi assinado um decreto. Todo 21 de abril, a capital do Brasil é Ouro Preto, em homenagem a Tiradentes. Geralmente, o presidente vai lá participar das comemorações. O primeiro projeto urbanístico de Lúcio Costa foi em formato de um avião, que também tem uma simbologia, que queria dizer que aquele governo ia fazer com que o Brasil decolasse, né? Breno, agora que eu fui te reconhecer, tá? Prof. É aqui no... Ave Maria, gente. Oi! Compartilha os slides. Eu vou compartilhar. Obrigada. Nossa, eu não compartilhei esse babado, gente. Gente, eu sou... Ai, meu Deus. Foi. E aí? Foi. Como eu disse para vocês, vai existir uma urbanização? Vai, rápida, aquele boom das favelas, desregrada. Então vai ser um crescimento muito rápido, a população vai para as cidades, atrás de melhoria nas condições de vida, atrás de melhoria em tudo. Ele vai fazer com que o Brasil fique na mão do mercado estrangeiro. Por quê? Além de pegar muito dinheiro do Estado, ele vai permitir o nascimento de muitas multinacionais aqui dentro. E aí a nossa indústria, que mais lucrava, vai ficar na mão dessas multinacionais. Olha lá, eletrodomésticos, automóveis, indústria química, farmacêutica, cigarros, tudo era de multinacionais. Então, se lá na Carta de Vargas, ele denuncia que essas empresas lucravam 500% ao ano, o que vocês acham que vai acontecer? Vai ser muito mais forte, né? Deixa eu abaixar isso aqui. Vai ser muito mais forte. Vai provocar, obviamente, o enriquecimento de alguns grupos, outros não. Então, no final do governo de JK, nós vamos perceber que uma irresponsabilidade fiscal muito grande, porque ele vai deixar o Brasil extremamente endividado. Vai romper com o FMI, que era a instituição que emprestava o nosso dinheiro para a gente. O olhar internacional em cima desse rompimento vai fazer com que o Brasil perca algumas coisas. Então, serão 5 anos em que a concentração de renda vai formar abismos sociais. Que nós vamos vivenciar as consequências nas décadas seguintes. Por quê? Essas políticas voltadas para o liberalismo durante o contexto da Guerra Fria, tentando favorecer essa influência estadunidense dentro do nosso território, vai fazer com que um pequeno grupo enriqueça, cresça e se potencialize, enquanto a maior parte da população vai viver em condição de miséria. Tá? Vai existir um desenvolvimento? Vai, mas esse desenvolvimento não vai chegar a todos. Inclusive, na educação, o JK deixou e muito a desejar. Tá? Não é um período que nós avançamos na educação.
Também foi o período conhecido como Anos Dourados. Então, vamos lembrar aqui. A Marcela, com seu sincericídio. Essa semana, vocês assistiram várias reportagens sobre os 80 anos de Pelé, né? Domingo, então, foi até cansativo, né? Pelé, o dia inteiro na TV. É aqui, nesse momento, que vai nascer esse homem, junto com outros, né? O Brasil vai começar a investir em futebol de uma forma como não se investia antes. O futebol vai virar um símbolo do Brasil, porque o futebol não foi um esporte criado por nós, né? Então, na próxima década, na década de 60, que é essa década que nós estudaremos em sequência, o futebol vai virar um símbolo da nossa nação e também uma forma do Estado fazer a sua propaganda. A TV vai nascer. E com o nascimento da TV, vai mudar muitas coisas. Por quê? Uma coisa é você ler o jornal. Outra coisa é você ouvir no rádio. Uma terceira coisa é você ver na TV as duas coisas juntas. Porque a TV ela vai misturar o rádio e o jornal. As radionovelas. Os filmes vão chegando pouco a pouco dentro da casa das pessoas. A relação das pessoas com o consumo vai mudar. E dentro do contexto de Guerra Fria, vai nascer aquele estilo de vida americano que vai tomar corpo no cinema e com a TV em todo o mundo. E daqui não vai ser diferente. Nós vamos vivenciar nos Estados Unidos nesse momento e influenciando nossa relação com o consumo, o que nós chamamos de baby boom. Vocês já ouviram falar essa expressão, a explosão de bebês. É uma consequência histórica. Por quê? Se você for pensar aqui, da virada do século XIX para o século XX, até a metade, nós só vivemos conflitos. Eu tenho 38 anos, eu acho isso pouco tempo, me sinto muito bem aos 38. Eu acho que ainda tem muito para viver, mas eu vi muita coisa aos 38 anos. Imagina 45 anos, é pouco tempo, não é muito tempo. Em 45 anos o mundo viveu duas guerras mundiais, a maior crise do sistema capitalista e o surgimento dos regimes totalitários. Se eu estou desempregado, como aconteceu em 1929, 1935, uma galera imensa passou por uma dificuldade e ficou desempregado, a tendência é o quê, gente? Eu vivi uma primeira guerra, eu vivi a segunda guerra, eu vivi a crise de 29. A tendência é que as pessoas façam o quê? Consumam menos e tenham menos filhos. Essa é uma realidade. Morre gente pra caramba em duas guerras e as pessoas vão começar a ter menos filhos. É marcada por quê? Agora, né, eu acho que as coisas vão começar a tomar pé. Por isso, Anos Dourados. Vai ter uma explosão de tecnologias, propostas também pelas duas potências durante a guerra. Então, a nossa relação com o consumo ela vai mudar. Porque o cinema e a TV ela vai vender um pacote de perfeição. O que, que é um pacote de perfeição? Uma casa popular, um carro popular e uma família com 3, 4 filhos. Se você for buscar as propagandas estadunidenses na década de 50 e 60, elas são assim. As mulheres estão sempre lindas, usando seus eletrodomésticos, que vai ter uma explosão de tecnologia. Então, apareceu a imagem para você. Eu vou olhar a data dessa imagem. Antes de ler o texto, geralmente vai aparecer o quê? Uma família sentada na sala ouvindo rádio, essa é a imagem quando as três primeiras décadas. Se for na década de 50, ou é a família sentada na mesa e lá no fundo de uma TV, ou é a família na frente da casa, na frente do carro, pai, mãe, 2, 3 filhos. E aí vai nascer os conjuntos habitacionais, chamados coabas. Não é uma coisa longe da gente. Se você mora na Lagoa do Meio, se você mora no Jucaraná, na Conceição, se você mora no BNH, você mora em conjuntos habitacionais, construídos durante a década de 60 e 70. O que, que eram os conjuntos habitacionais? Casas simples, de 3, 4 cômodos,
financiadas pelo Estado, tipo Minha Casa Minha Vida, só que na época era Coab, que você pagava um valor menor para ter aquela segurança mínima. Em contrapartida, o Estado dava emprego para muita gente para lá construir essas casas, entendeu? Então, o dinheiro vai rodar. E as pessoas vão passar a ter uma nova relação com o consumo. Vai nascer o secador de cabelo, o aspirador de pó, a batedeira, a geladeira. Pensa, a máquina de lavar. E as pessoas vão sentir vontade de consumir. E aí vai ter um boom. Porque se eu não tenho, o outro tem, a vida dele está mais fácil que a minha. As propagandas estadunidenses eram tão fortes que as mulheres limpavam a casa de salto alto, cabelo escovado e lindamente maquiadas. Por quê? Porque elas tinham um aspirador de pó, elas tinham uma batedeira, elas tinham um liquidificador. Esses anos dourados, ele vai sair da TV para a casa das pessoas, entendeu? Existe uma obra chamada Vida Privada no Brasil, que é muito boa, na verdade é um conjunto, né? A vida privada é um conjunto. E tem um conto que fala exatamente sobre isso, sobre como os nossos hábitos vão mudar em relação ao nosso consumo. Né? Hoje, se você escrever novamente esse livro, ele tem que falar da nossa dependência com outras tecnologias. Né? Obviamente, hoje a nossa dependência é muito maior do que naquela época. Além das conquistas do futebol, da televisão, dessas mudanças de hábito, vai nascer um novo movimento artístico no Brasil. No início dos anos 50, final dos anos 50, início dos 60, nós vamos vivenciar a bossa nova. A bossa nova vai misturar, vai ser uma coisa bem hierarquia mesmo, porque ela vai misturar o quê? O samba brasileiro com o jazz estadunidense. Aqui nós temos três artistas que vão representar muito bem esse momento. Três. Vinícius de Moraes, Antônio Carlos Jobim e João Gilberto. João Gilberto morreu ano passado, está bem latente. A música dele pode aparecer para vocês no Enem. Tá? Esses três caras misturaram o samba brasileiro com o jazz estadunidense. Tanto é que eles fizeram muito mais sucesso lá fora do que aqui dentro. Antônio Carlos Jobim criou Tom Jobim para se adaptar aos Estados Unidos. É dele a música mais tocada no mundo nessa época, ficou do lado dos Beatles na década de 60, que é Garoto de Ipanema, que é uma música que vai vender o Brasil, né? Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. E aí, se for buscar para a atualidade, é a música que a Gisele Bündchen entra na abertura das Olimpíadas, desfilando lindamente, perfeitamente. Por que que essa música foi escolhida para ela? Porque chega a ficar arrepiada, ela tocou, né? Vai, perfeita, com essa música. Por que que foi escolhida essa música? Porque é a música brasileira mais conhecida no mundo. Esses três caras vão vender o Brasil. Eles vão vender a Garota de Ipanema, eles vão vender Copacabana, eles vão vender a beleza da mulher brasileira, eles vão vender o Rio de Janeiro como a cidade mais bonita do mundo. Então, ali é um divisor também na nossa cultura. Nós também não podemos deixar de lembrar que o tropicalismo vem em sequência. E na década de 60, as músicas de protesto, que nós vamos trabalhar lá em ditadura civil-militar, ok? Bom, alguma dúvida aí, Jota K? Alguma dúvida? Vamos lá. Terminou o bem de Jota K. Brasil vivendo inflação, concentração de renda, abismos sociais e Guerra Fria, porque tudo que acontece de 61 até 91, desculpa, de 45 até 91, é Guerra Fria. E aí o Brasil vai passar por um novo processo eleitoral. O processo eleitoral vai ser diferente dos outros. Por quê? Getúlio Vargas e JK eram oriundos de partidos de base operária trabalhista. Agora, nós vamos assistir a ligação
do Partido Trabalhista Nacional com a UDN, a União Democrática Nacional. E quem acompanhou as outras aulas sabe que a UDN foi o partido, a UDN foi o partido que pressionou Vargas e é aí apontado pelo próprio Vargas na carta como a causa maior do seu suicídio. Era um partido da qual fazia parte a burguesia industrial brasileira e os donos das redes de comunicação do Brasil. A família Marinho, Assis Chateaubriand, Carlos Lacerda e tantos outros personagens, Sarney, Antônio Carlos Magalhães, homens que, neste contexto, estavam diretamente ligados à política estadunidense. E aí agora a gente vai falar desse cara aqui, do seu governo meteórico. Foram 7 meses de governo. Um cara que chega ao governo de forma esplendorosa. Quer falar de populismo? Vamos lembrar dele também. Porque os comícios dele eram comícios para massa. O cara carregava uma vassoura, levantava essa vassoura e gritava que ele ia varrer a corrupção do Brasil. Primeiro comício que ele fez isso, os outros, a galera levava a vassoura também. E a música dele falava isso, barre, barre, vassourinha. E aí ele vendeu o quê? Moralidade, ele vendeu equilíbrio, ele vendeu um novo momento no Brasil de responsabilidade fiscal que o Brasil estava devendo até a alma no mercado internacional. Ele vendeu que ele seria extremamente responsável com o dinheiro brasileiro. E aí ele vence com o pé nas costas. Como vice, na época que você votava separado, vem João Goulart, que era do PTB, herdeiro político de Vargas. Lembrando que João Goulart foi ministro de Vargas e vice de JK. Então a relação dele com o trabalhismo era muito estreita. É de Jango a ideia do 100% do aumento do salário mínimo durante o período de Vargas, e é dele a lei da remessa de lucros extraordinários que foi barrada durante o governo do período de Vargas. Então, aqui, existe um desequilíbrio. Porque Jânio Vargas, ele acende com o apoio da UDN. E o seu vice eleito aqui era totalmente trabalhista. Então, lá, o que que Jânio Quadros vai fazer? Ele vai vencer a eleição, muito bem, obrigado. É considerado um fenômeno político. Não tem ali uma cara de muito assim, pela cara que eles vão tirar. É um cara que não perde nenhuma eleição até chegar à presidência. Então, é uma figura carismática que aceita politicamente tudo, vai ser... Chega a presidência. E quando ele chega vendendo isso aqui, ó. Uma política de defesa da austeridade dos gastos públicos. E aí, no momento que nós estávamos rompidos com o FMI, devendo até as calças, isso era muito importante. Esse discurso era extremamente importante. O combate à inflação e o apoio à classe média e o proletariado. A gente vai falar muito de classe média daqui para frente, né? A classe média, ela tem uma decisão política muito grande. Vocês puderam observar isso nos últimos anos, o que a classe média foi capaz de fazer, principalmente essa classe média que ascendeu nos últimos 20 anos. O que que ela faz politicamente, né? Então, Jânio Quadros chega lá, chega muito bem, obrigado, e aí ele vai ser dois homens em 7 meses. Um homem internamente e um homem externamente. Ele vai adotar duas políticas totalmente antagônicas. Internamente, ele vai prezar pelo moralismo. Vai propor e vai aprovar leis baseadas nisso. Para manter o equilíbrio das nossas contas e, ao mesmo momento, o controle da sociedade. Olha lá. Vai congelar os salários,
Ele vem de uma estrutura totalmente diferente, porque ele é eleito com o apoio dos trabalhadores. E como é que ele congela os salários? Ele vai congelar, ou seja, ele não vai dar aumento. Corta os subsídios do trigo, do petróleo, ele vai cortar tributos para incentivar o consumo. Vai tentar, mas não vai conseguir controlar a inflação, porque nós estamos abandonando o governo que foi responsável durante 5 anos pelo governo de atacar. Então, não é de uma hora para outra que vai conseguir combater a inflação. Pergunta que não posso deixar de fazer. Eu uso o termo inflação partindo do princípio que todo mundo sabe o que é inflação. Alguém tem alguma dúvida do que é inflação? Porque essa palavra daqui até a década de 90 vai aparecer 200 vezes para vocês. Quem não sabe o que é inflação, eu vou resumir. Inflação é quando o seu salário continua a mesma coisa, as coisas vão subindo no mercado e seu potencial de compra vai diminuindo. Então, se as coisas estão subindo, a lata de óleo está R$7,89. Até você está vendo semana passada. Eu falei que se eu sobreviver à minha compra desse mês, eu não preciso ir ao cartório. Né? A lata de óleo está R$7,89. Meu salário continua o mesmo? Algo de muito errado está acontecendo. Nós estamos vivendo em algum momento de instabilidade. Então, inflação é isso. Tá? Dentro daquilo que eu chamei de moralismo, ele vai proibir a briga de galo, que até hoje é proibido, tá? As corridas de cavalo. De apostas nessas corridas de cavalo. E como o Brasil estava vendo uma crise, ele achava que era errado permitir que os homens fossem lá apostar dinheiro em cavalo por anos, tá? E ele também vai proibir o biquíni. Numa época que o desfile de Miss era uma coisa totalmente diferente do que é hoje. O Miss Brasil, naquela época, era tudo, né? Era o que estabelecia os padrões da época. Então, ele vai proibir também. Biquíni, tá? Externamente. Externamente, era totalmente o contrário. Nós estamos no meio da Guerra Fria. Se nós estamos no meio da Guerra Fria, eu vou pensar o quê? Eu vou pensar... Os extremos, eu não consigo ficar alimentado. Eu vou pensar que ele vai continuar mesmo política de luta. O Brasil não se alinhou aos Estados Unidos em 1946? Ele vai fazer exatamente o contrário. Só que olha o ano que nós estamos, gente. 1960. Para quem já estudou e está revisando agora, sabe que 1961 foi o ano mais frágil da Guerra Fria, que é o ano que nós caminhamos para a crise dos mísseis. Por pouco nós não vamos viver uma terceira guerra mundial. Quem já assistiu o filme Os 13 Dias que Abalaram o Mundo sabe disso, né? Então anotem, 13 Dias que Abalaram o Mundo, se pode aparecer para vocês, foi um filme que falou da crise dos mísseis. O conflito entre a União Soviética e os Estados Unidos, que quase levou a nossa Terceira Guerra Mundial. O que ele vai fazer? Ele vai adotar uma política externa independente. Quer saber de uma coisa? O Brasil não precisa desse negócio de alinhamento, não. O Brasil tem a sua indústria interna já considerável. Nós somos um país imenso, nós produzimos pra caramba e temos o potencial de produzir muito mais. Por que eu vou ficar de um lado se eu posso ganhar dos dois? Olha a ideia dele. E aí ele vai voltar a manter relações diplomáticas com a União Soviética, que nós tínhamos rompido em 1946. Vai se aproximar da China e de Cuba. Caraca! Os Estados Unidos vão agarrar um ódio. Por quê? Lá nos Estados Unidos, qual que era o medo depois da Revolução Cubana? Da teoria dos dominós, né? Primeiro, Cuba se rende ao comunismo. Ela vai influenciar os outros e o comunismo vai tomar conta da América. Esse era o medo. E aí os Estados Unidos vão começar a assistir isso, a UDN vai virar e falar assim, não, eu não vou mais apoiar ele. Se ele está voltando a ter relações diplomáticas com a China,
com a União Soviética, e com Cuba nós não vamos mais apoiar. Então ele vai perder o quê? Sua base dentro do Congresso, que era o partido que votava do lado dele. Você acha que é igual? Ele mandou o Jango para a China. Ele mandou o vice dele para a China, para ver o que, que a China estava fazendo, para saber como que a China estava se comportando, porque que a China estava crescendo tanto. O Jango foi para lá. Enquanto isso, sabe o que ele fez aqui? Ele chamou para visitar o Brasil ninguém mais e nem menos que Che Guevara, que na época era o inimigo número um do sistema capitalista. Eu não sei se vocês sabem, mas Che participa do lado de Fidel da Revolução Cubana. Outro filme bom que também pode aparecer em algum trecho para vocês, fotografia, imagem, teatro e motocicleta, que é o que conta a trajetória de Che saindo da Argentina até o México, de moto, né? Ele faz isso, ele sai da Argentina e vai até o México de moto, e aí esse filme fala sobre isso. Só que o Che Guevara, ele vai abandonar Fidel, porque o sonho de Che era uma revolução que tornasse a América Latina toda. Então os Estados Unidos odiavam o Che Guevara, ele era inimigo número um do Che Guevara. Jânio Quadros, o que ele faz? Recebe Che com honras de Estado, como se ele fosse um presidente. Não só recebe ele com honras de Estado, como dá a ele a maior condecoração do nosso país na época, que é a medalha, até hoje, a medalha Cruzeiro do Sul. Olha lá. Che era muito bonito, né? Recebe, feliz da vida, ao dele, dentro do Congresso. Soltando um tiro pelo rabo, esse cara pega, como assim que esse homem vai fazer? E os Estados Unidos de lá, gente, acabou. Se a gente perdeu o Brasil, vai vir a onda. E aí ele começa a ser pressionado politicamente. Jânio Quadros era um homem, como eu posso dizer, assim, de uma vaidade um tanto quanto incontrolável. Ele não perdeu a eleição nenhuma, ele saiu do nada, chegou ao presidente da República num curto espaço de tempo. Ele achava o quê? Ah, quem precisa do Congresso se ele tem um amor do povo? Ele precisa ter um amor do povo. Então, vai ver só, sem falar com ninguém, nem com seu próprio vice, ele escreve uma carta de renúncia 7 meses depois. Envia, numa jogada política, ele envia essa carta de renúncia no Congresso Nacional, achando assim, na hora que essa carta chegar lá, quem estiver do meu lado lá vai anunciar e vai estourar um movimento e vai pedir para ficar. Olha o que eu disse dele. Vai estourar um movimento que vai pedir para eu ficar. Ô, gente, eles riram da cara dele nessa carta. Eles viram da cara dele, porque eles estavam doidos para esse dinheiro. O que eles fizeram nessa carta? Ai, ele pegou, ele mandou, graças a Deus, está aqui. Foram lá, apresentaram a carta no Congresso, Jânio Quadros, 7 meses de governo, renuncia. A carta é aceita. O povo vai para a rua? Não, o povo não vai para a rua. O povo assiste tudo ali em cima. Por quê? Por causa do medo após as ações dele. O cinema já trabalhava a favor do capitalismo, as teorias eram totalmente comunista, comedor de criancinha, e o Brasil na mão de um comunista. Ele começa a ser julgado como comunista. E aí o negócio começa a ficar feio. Por quê? O vice não estava aqui. O vice estava onde? Na China. Nós vamos deixar esse homem assumir, minha gente? Não vamos deixar, não. Nós não vamos deixar esse homem assumir. Faz o seguinte, pega o presidente da Câmara dos Deputados e coloca para governar lá, Raniel Mazzini, de novo. Ele está com o buraco lá atrás da capacidade. O que ele vai fazer? Ele vai ficar uns dias no governo enquanto o Jango não vem. Acontece que os militares, obviamente incentivados pela UDN, influenciados pela UDN, vão começar a pressionar para Jango não assumir. Porque
se ele está na China, ele vai voltar e vai querer fazer a mesma coisa aqui. Espera aí. Não, não pode. E aí, meus queridos, vai nascer no Brasil uma campanha chamada Campanha da Legalidade. Ou Frente Legalista. Aí, ó. Campanha da Legalidade ou Frente Legalista. Que vai ser comandada por esse cara aqui, Leonel Brizola. Leonel Brizola era cunhado de João Goulart, tá? Os dois gaúchos. Mas, na verdade, Leonel Brizola não fez isso porque ele era cunhado de João Goulart. É porque ele privava por aquilo que a Constituição dizia. Então, vamos lembrar mais uma vez. Todas as vezes que ações políticas ultrapassam o que está escrito na Constituição, é golpe. Se você entende isso, você vai entender muita coisa na história do Brasil. Se está escrito na Constituição e o Congresso faz o contrário, é golpe. O que estava escrito na Constituição? Na ausência do presidente, o vice tem que assumir. Então, não importa se João Goulart vai demorar uma semana para chegar da China. Quando ele chegar, o governo tem que ser dele. E aí, o Leonel Brizola vai se unir, na época, um dos comandantes do exército, o Marechal Hobbes, que era a favor dele, estava do lado dele. Ó, a campanha tem que ser legal, ué. Está escrito na Constituição, gente. Vocês devem aprovar. Como é que vai fazer isso? Lembrando que a Constituição aqui, estamos em 61, a Constituição é de 46. E era isso que ela dizia lá. Acabou minha aula? Meu Deus, que absurdo. E aí, eles vão permitir, com o apoio de outros grupos, que João Goulart continue no poder. Eu tenho mais uma aula com vocês hoje. Ah, meu pai, eu vou deixar aqui, né, do mesmo jeito, o menino chegar e continuar. Eu tenho mais uma aula com vocês hoje, e aí eu vou até o golpe, tá? Civil-militar hoje, pra gente terminar esse conteúdo. Para onde que eu vou agora? Beleza? Daqui a pouco a gente vai falar disso. Tchauzinho. Vai ser mais tranquilo do que imaginado. Eu faço comigo. Bom dia, bom dia. Desculpa. Já vamos fechar, tá vendo? Está vendo? Pessoal, o Thiago, ele pegou o convite. Essa semana ele está de atestado, mas ele não deixou vocês desamparados, ele deixou uma lista para vocês poderem fazer de potenciação mesmo. Ele deixou, eu vou passar para vocês. E eu me chamo Matheus, eu sou engenheiro civil e sou também monitor. Não, vai continuar. Também sou monitor aqui na escola e hoje vou estar aqui com vocês para a gente poder fazer as atividades juntos e passar esse tempo junto enquanto o Thiago não volta. Beleza? A Tainara está aqui mesmo? É. Pessoal, bom dia, tudo bem? Vicência está matando. Tudo bem com vocês? Firmes e fortes? Prontos? Preparados? Tá. Pessoal, eu estou pensando que estou conversando com vocês em relação ao conteúdo, né, que vamos trabalhar. Eu peço que vocês façam até semana que vem, eu poderia até fazer um formulário do Corpus, tá? O pessoal de casa também pode fazer isso. Mas, no entanto, penso que é melhor ver se não vamos ver mesmo. Então, até segunda ou terça, coloque no papel aqueles pontos importantes que foram trabalhados, no entanto, não foram bem compreendidos. Ou ainda não foram trabalhados, mas têm a necessidade de ser trabalhado, de estudar. Tá? Coloque no papel de cada disciplina e entrega aqui na terça-feira. Pode ser? Tranquilo? Tudo bem? E aí, Antal? Tranquilo?
Mateus. Oi. Já passou o gabarito para você também, né? Já acho que mandou mensagem também, eu nem visualizei. Ele mandou tudo para você? Mandou o gabarito, mas tá facinho. Ah. Pessoal, eu vou transmitir aqui para vocês, para quem está em casa também. Mas se vocês quiserem que eu envio pelo WhatsApp para vocês poderem estar olhando também, posso enviar. Tá bom? Acho que fica até melhor para vocês também poderem fazer aqui e poder fazer em casa. É, tá travado. Uhum. Beleza, o pessoal que está em casa. Vou passar uma lista aqui para vocês poderem ir fazendo. E vou passar pelo WhatsApp também. Aí vocês compartilham com o grupo da sala todo, para que vocês possam fazer. Aí qualquer dúvida, vocês podem me chamar. Alguém pode me passar o número? Passar o número para vocês? O número para passar a lista para você pode ser. Pessoal, vocês podem fazer qualquer dúvida, pode me chamar. Eu vou lá na feira, tá bom? Depois, se quiser, a gente tem um vídeo do quadro também. Certo?
enviou no grupo também, para o pessoal que estava em casa.
eu vou começar a corrigir meu passo.
A primeira questão, ela quer saber quanto que foi o aumento de 25% para 27%. Acho que isso representou uma porcentagem. Por causa que vocês fizeram se chegar a uma resposta. De 25% para 27%. Quanto matava a verdade? Sim, por que você marcou
Você acha que está errado assim? Mas alguém? Talvez eu não veja. Isso. Ó, o que ela falou? O sim, ele é representado por 100%. Houve um aumento, houve. Quando há um aumento, no final vai ser a gente vai entregar o resultado do final, menos inicial, para saber qual foi a diferença. Esse aumento foi para 27,5. 27,5 a gente não sabe qual que é a porcentagem. Eu tenho que fazer uma regra de 3. Essa regra de 3, cara, o x vai ser igual a 25 vezes 100, vai ser dividido por 27,5. Isso tudo vai dar 110%. Como a gente quer saber qual que foi a diferença, se na inicial a gente tinha 100 e na final a gente tinha 10, qual foi a diferença? 10%. Então, aumentou 10%. Sendo 10 menos 7 é igual a 10%. Entendido? Alguma dúvida? Olha só. A número 2, a gente não precisa nem fazer conta, né? Só de analisar. Aí ele vem falando que foi determinado que uma jarra que valia 0,9744 metros e um pé ficou sendo equivalente a 0,3048. Aí ele quer saber a equivalência entre uma jarda e um pé. Quanto será que dá? Quantos pés que é preciso para ser uma jarda? 3? 3 vezes 3. Então, o cálculo principal seria a letra A. E a número 3? A gente vê algumas informações aqui, mas a gente já pode mudar algo para o outro. Essas tarefinhas medem de 1 a 5 centímetros de comprimento. Vivem na maior parte das frutas dessas plantas que chegam a acumular 20 litros em seu interior, tornando-se verdadeiros aquários essenciais para toda a proliferação desses animais. Aí ele falou que admita que uma dessas bromélias, das plantas que estão ali, em média, elas acumulam 800 telefias. Desse modo, a densidade populacional em uma das plantas, em média, é quanto? Tem que explicar com três plantas. Eu peguei um para o quanto? Quanto fizeram? Somente dividir. 200 por 20 igual a 40. Nós temos 40. A número 4. Todos conseguiram fazer a número 4? Qual o resultado que vocês chegaram na número 4? Letra E? Todos chegaram na letra E? Como que vocês fizeram? Eu peguei um número de grau, né?
Fácil, né? Mas porcentagem é fácil. E essa assim é mais fácil ainda. Essa assim é mais fácil ainda. Ele está falando que o rapaz, o senhor José, ele queria passar um arame nesse terreno aqui, ó, na criação de carinhas. Aí ele falou que ele comprou 9 bolos, sem medo de dar. Aí ele quer saber quantos votos o senhor tem no bolo que ele ainda vai precisar comprar para o serviço de vitro. Qual a alternativa que vocês marcaram? Qual a letra? B. É porque ele fala que vai dar 5 votos de marcar. 5 votos? É, porque a gente. Aí depois vai pegar 995 alguma coisa. Isso, é só dividir por 100, né? É isso mesmo, a ideia é exatamente essa. Pegar o período da 96, 39. Você marcou em qual? É do Aroeira. É, você marcou qual? Então, 1,8? É, porque se você substituir ali naqueles valores ali, ele vai dar 1,8. Não. É, 1,3. Eu tenho que ver, porque algumas respostas que o Thiago me mandou para as outras listas estavam erradas. Aí eu tive que fazer
para poder corrigir. Segundo o gabarito que ele me mandou aqui, deixa eu ver aqui. Deixa eu só fechar aqui. Pessoal, agora é o horário do intervalo de vocês, tá bom? Daqui a pouco vocês voltam. Deixa eu fechar aqui, interromper a gravação.